Fala galera, beleza pessoal? Galera, eu tô trazendo um joguinho pra vocês aqui, muito daorinha, tá? Pra quem gosta desse estilo de jogo, chamados jogos Idlis, né? São jogos sem fim, são joguinhos que você fica clicando na tela, ganhando bastante recompensas, né? Pra quem gosta desse estilo de jogo, tá aqui, tá? Esse jogo chamado Os Três Reinos, né? Só que ele ainda tá em chinês, tá pessoal? Mas aí, os produtores que fizeram o convite para mim, já para me gravar para eles, ajudar eles na publicação dele, eles já me falaram que vai ter a tradução do jogo para português, tá? E não vai demorar muito não, mano, eles já vão colocar essa tradução. Então, se você quiser, você já vai baixando o joguinho, já vai pegando a manha dele aí. É bem simplesinho mesmo de jogar, bem facilzinho, tá? Aqui eu tô tentando conseguir ganhar esses itens. Ó, aqui o jogo ele vai te quando tu iniciar, ele já vai te ajudar aqui, ó, tudo. Aqui é pra upar os itens aqui dos heróis, tá? Você vai upando, vai gastando esse item aqui, né? Essa esmeralda aqui, esse tipo de esmeralda. Pra você ir upando, ó. Aqui, upa essa outra arma. Upa com esse outro aqui, ó. Cada um, ó. Esse outro aqui vai upar o do outro herói. Então, cada uma upa o de um herói diferente, tá? Aqui, ó, eu tenho os três heróis. Já upei foi muito eles, né, jogando o joguinho aqui pra ver como é que era, tá? Tem um tradutor de tela que tu pode baixar também. Já tem um vídeo aí meu explicando como é que faz para usar o tradutor de tela. Pode botar o chinês simplificado que vocês vão conseguir descobrir cada coisa aqui. Aqui tá meu nome aqui, já registrei, ó. No início vai aparecer o botão para te registrar. Aí tu vai lá, coloca em registrar, coloca e não precisa trocar o ID que aparecer lá e nem a senha não. Tu loga naquele que vai aparecer lá para ti. Entendeu? Tu não vai trocar, porque senão não vai conseguir entrar, entendeu? Mas é bem simples mesmo. Eu vou estar deixando os links na descrição para vocês, tá, pessoal? Aí quem gosta do tipo de do estilo de jogo, vai e baixa aí na descrição, tá? Vou estar deixando o link do canal deles também para vocês aí, tá? Também vou estar deixando falando sobre o jogo aí, tá? Uma préviazinha do jogo aí, tá? Falando aqui o que eu consegui encontrar aqui no Google Play, tá bom? Para vocês aí, galera. Eu também vou estar deixando o nome do jogo como tá em chinês, para quem quiser procurar mais coisas sobre ele, tá? E aí, se vocês forem aí na descrição e clicarem para baixar e não conseguir, tiver com problema, vocês podem estar deixando na descrição que eu vou estar fazendo um videozinho para explicar para vocês aí o que vocês tiver com dúvida, tá? Beleza? Dá essa força aqui para eles aqui. Eles acham que são afiliados da NetEase. Certamente. Eles citaram a NetEase aqui. Aqui tem que comprar essa fruta aqui para poder eu conseguir upar o nível dessa outra boneca aqui, ó. Ela. Cada um tu compra uma coisa para upar o nível. Só que isso aqui eu estou upando o nível da boneca e não da arma. Aí tem um se são diferentes. Aqui pro seu lado você compra o item, pro seu lado você upa. Aí esse aqui é o outro boneco. Esse daqui é o boneco que tá mais upado. Ó, peguei aqui. Ó, esse aqui eu acho que é pra ir. Deixa eu ver. É o ataque dele, eu acho. Falando alguma coisa aqui para melhorar os poderes. Eu tô com um pouco, mas eu já melhorei foi muito nele. Comprei esse mascotezinho ali que ele fica em cima. Aqui não tá desbloqueado ainda. Tá faltando esse outro item aqui para terminar de desbloquear ali. Mano, mas o joguinho é muito simples. Para quem gosta de jogo desse estilo aqui, vai gostar bastante dele. Vai jogando, vai aprendendo pouquinho em pouquinho. Aqui tem um. Aonde os outros tem um boss também que você pode enfrentar aqui. Ó. Enfrentar esse boss aqui pra ver se eu vou conseguir vencer ele. Aqui. Já tô bem forte. Aí eu tô jogando no emulador aqui, mano.
Mas aí vocês baixam no celular de vocês. É Android 6 pra cima, tá? Se tiver um Android 6, tu vai conseguir jogar. Eu acho que eu vou conseguir vencer ele. É só ir jogando e upando os heróis. Pronto, ó, consegui vencer ele já. Olha aí. Eita, agora vai ser ele, mas o desafio aumentou. Mais os capanga dele aqui. Ah, tá aqui o coisa do boss. Tão simples não. Nem precisa clicar na tela não, galera. Eles mesmos já vão atacando ali até se matar. Agora só aqui que precisa clicar na tela no cara. Aí, ó. Aí o desafio vai aumentando e vocês vão clicando lá pra ir ganhando mais coisas. Aí quando vê que o herói tá fraco, aí é só upar as armas, as armaduras, as coisas que eles estão vestindo. Os mascotes, acho que dá pra comprar mais um mascote pros outros ali, tá faltando comprar. E aí vai upando, mano. Não vai conseguindo vencer eles. Esse boss aqui é tá bem forte, mano. Esse aqui é forte. Aí ele tá segurando 400 e pouco. É, mas um chute só dessa guerreira ali. Olha aí. É isso aí, manos. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de estar deixando seu comentário aí. Deixa o like aí se você gostar desse estilo de jogo. Beleza? O nome da empresa é... Deixa eu ver aqui. O nome da empresa é Hard Zone Games, tá? Vou estar deixando o link do canal deles na descrição também, tá? Dá uma olhada na descrição para vocês ver um texto sobre o jogo, tá? Sobre o que vai contar sobre o jogo aqui. Eu traduzi para vocês aí, tá bom? Para quem se interessar aí, beleza? É nós, galera. Valeu, falou.